meus queridos, estamos começando mais um dia de trabalho na vida campeira, no campo. Sim, olha só, roçando cedinho já, porque quero fazer cobertura de solo para a nossa mandioca. Eu tô aqui com uma área grande em volta do açude aqui, que eu deixei o mato vir, porque é aqui do lado, ó, a mandioca tá plantada ali, ó, tá vendo? Então eu vou roçar aqui, né, vou roçar essa vegetação e vou levar ela para cima, porque a mandioca, deixar na terra exposta, vai dando trabalho. Só que eu não fiz isso quando ela já era pequenininha, porque eu precisava plantar. E aí a gente vai fazendo as coisas conforme dá, né, galera? Não, a gente... O importante é fazer, aquilo que eu sempre falo. Vamos fazendo, vamos colocando a mão, que aos pouquinhos as coisas vão se ajeitando. É, o importante é estar fazendo. E hoje também, tô testando aqui a nossa FS161 da Steel. Esse lançamento que vocês viram, que eu fiz um upgrade nas minhas ferramentas. E eu não tinha testado ela ainda com a lâmina. Então depois eu vou falar para vocês como é que tá sendo trabalhar com ela com a lâmina, porque eu já tinha feito o teste, né, e vocês viram o vídeo com o nylon lá na grama de casa, fazendo os acabamentos. Mas aqui, galera, aqui é brutalidade, aqui é o mato, acho que alguém tinha me chamado, aqui é o mato, entendeu? Esse matão aqui, aí sim vamos trabalhando com ela para ver como é que ela se faz presente aqui, tá bom? Então vamos lá, vamos continuar trabalhando, que o dia tá só começando. E a roçada, ela é parte, como é que eu vou dizer? Ela é rotina, né? Ela faz parte aí da vida no campo, você tem que ter roçadeira, porque a roçada é uma coisa que acontece sempre que precisa. Então, bora lá, bora trabalhar. Ah, mas eu queria mostrar pra vocês o que que é no meio, ó, o que que tinha no meio do mato aqui. Um pé de goiaba. Que a gente plantou aqui, tá vindo aí. Mas às vezes o mato acaba dando uma abafada nele, ele cresce mais devagarinho. Mas eu vou aqui, eu vou seguindo aqui, pegar toda essa vegetação aqui pra gente tentar levar pro nosso canteiro, pra nossa mandioca. Every singer needs a song. Every bell cries out to be around. Every dawn. Olha a rendida, moçada. Ai, ai, cansa, né? Mas faz parte. Sem esforço não chegamos a lugar nenhum. Olha aí. Bala, foi muito bem. Muito bem. Engasga menos, porque ela tem mais potência. Então ela, quando pega o mato bem fechado, a outra tu tinha que dar uma voltadinha, assim, tal. Essa aqui ela tá indo bem melhor já. Óbvio, né? Não é a super forte da Steel que tem aquelas. Tem umas que são bem mais fortes, né? Tem bem mais cilindrada, tal. Mas essa aqui, ela já é, acho que, se eu não me engano, 25% a mais de cilindrada do que o modelo antigo dela. Falei pra vocês isso no outro vídeo, mas se você não assistiu, a 160 é aquela antiga que eu tinha aqui. E essa aqui é a 161, é o modelo novo que a Steel trouxe pro Brasil. E ela tem mais cilindrada, ela tem mais força, tem mais rotação aí pro nylon. E na roçada aqui do mato, ela foi muito bem. Porque quando tu tá roçando... Talvez é que você não... Quem roça vai me entender. Você tá roçando assim, aí às vezes ela dá um... Quando o mato é muito fechado, tu enfia ela dentro com muita velocidade, ela dá uma burr, sabe? Ela dá uma... Assim, é igual quando tu tá dirigindo o carro, e tu às vezes tenta dar uma acelerada na subida, assim, o carro não vai, sabe? Porque ele não tem muita potência. E aí essa aqui já não, essa aqui tu tava ali no mato, quando tu dava uma mais forte, tava testando ela, né? Tu botava no meio do mato fechado mesmo, ela não arrepiava, ela não ia embora, assim. Muito boa mesmo. Bah, e agiliza o trabalho, porque olha a quantidade que eu acelerei ali, ó. Eu fiz em poucos minutos, vocês viram ali, ó. Então, deixa eu mostrar aqui a quantidade que eu fui, onde eu fui aqui, ó. O mato tá bem grosso, galera, tá bem grosso mesmo. Esse tipo de mato aqui, ó, bah, ele é ruim de trabalhar. Só que ela foi bem melhor que a outra. Eu não achei que seria tão boa assim, eu achei que não ia dar muita diferença, sabe? Mas eu notei que quando tu aperta ela, olha aqui. Olha o matão aqui, ó.
É Mato Grosso, galera. Aqui, ó. É mato fechado, não é faz de conta, não. Olha aí. Olha a densidade aqui. Olha só. Tá vendo? É bem denso mesmo. E mais, varou legal. É muito bom. Adoro ferramenta que funciona, querido. Aí sim, né, Big John? Aí o trabalho rende. Só tem que ir lá buscar uma água aqui. Meu Deus. Com esse solão já cedo, o carro radiador tá fervendo. Só, gente, as cabras esses dias fugiram, olha aqui, pegaram minhas mandioca aqui, comeram as folhas, olha aqui, tá vendo? Pegaram esse canto aqui, pegaram um monte aqui, mas agora, ó, assim, os pezinhos tão bonitinhos, olha aqui, ó, tá vendo? Olha aí, ó, tava bonito assim, vieram, desmancharam esse canto aqui, bem onde eu filmei, né? Mas enfim, olha aqui, aqui eu já tinha colocado um pouco de resto de roçada, pra ir cobrindo, mas é isso aqui que eu vou fazendo, eu vou jogando aqui agora essa roçada, entendeu? Quer ver como é que fica? Quer ver? Só, esse aqui, ó, é aqui no meio dos canteiros, junto com as abóbora e com beterraba. Essa beterraba aqui eu já nem, não tirei mais o matinho dela, porque tá na hora de colher já também. Então eu vou colher essa beterraba aí essa semana, mas olha aqui, ó, tá vendo? Ele vai ficar assim, ó, porque o mato vai secar. É, nessa cobertura vai secar, vai cobrir o solo e aí o mato não vem aqui nesse meio, tá? Né? Ali no meio das beterrabas, onde não tinha cobertura ainda, a gente tá recuperando essa terra agora aos poucos, né? Ela não, tá vendo? A terra fica exposta, nasce o mato. E aqui onde tem a palhada, ó, tá vendo? Aqui ela não nasce, porque ela cobre, mantém a umidade do solo. Então se cavocar aqui, ó, ó, tá vendo aqui? Ó, a terra não tá seca, ó. E olha ali, ó. Já tá bem seca, então ela mantém a umidade, cobre o solo e vai adubando ele, né? Vai incorporando matéria aqui, ele vai ficando o solo mais fértil, né? Então a gente tá cuidando do solo e não da planta. Beleza? Então aqui a gente vai continuando. Aqui também esse canto aqui, ó. Eu deixei realmente vir essa tiririca e eu vou depois eu roçar ela, vai ser uma outra, um outro tipo de fazer cobertura, onde eu deixo vir e aí roço no lugar mesmo e aí eu começo a recuperar com o próprio local, né? Aqui, nesse caso, eu tô trazendo matéria de lá, então é ali perto daquele açude nosso que eu tenho que, vou ter que trabalhar ele, vou limpar ele mais pra frente. Agora ele tá parado, que realmente ele ficou muito raso, mas depois eu quero afundar ele. E aí, eu posso trazer de fora matéria orgânica, eu posso criar ela no próprio local, ou também pode fazer aquilo que vocês já acompanharam aqui, que é isso aqui, ó. Ó, olha só como é que tá a nosso capim-limão, tá vendo aqui, ó? Olha aqui, ó. Ó, quem lembra quando eu plantei esse aqui, ele era só uma mudinha pequenininha. Então, ó, eu plantei aqui, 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 ó, tá vendo? Tá vindo aqui no meio das abóboras, ó. Aqui, então, eu fiz uma fileira, por quê? Porque esse daqui, depois eu posso cortar ele aqui mesmo e incorporar já do lado. E aí aqui eu fiz uma fileira e lá atrás, do lado das abóboras lá, também tem uma outra fileira. Então, eu tenho aqui, então, eu tô plantando no meu próprio espaço do canteiro matéria orgânica que depois eu vou poder utilizar com cobertura de solo. Além de ser um, né, aqui ó, o capim-cidreira, ele ser um repelente natural, ele acaba podendo ser utilizado como chá, como cobertura, e já tá dentro do meu próprio sistema.
Ó, daqui pra cá eu não plantei nada, né? E aí aqui a gente tem, ó, olha aqui, ó. Aqui, ó, capim-cidreira, ó, a fileira aqui também. Aqui tem um menorzinho. Entendeu? Então a gente tem várias formas de fazer isso. E aí aqui eu tô fazendo essas possibilidades, que são alternativas que a gente tem, né? E aí tem pepino, tem tomate, tem a horta do lado de casa, tem os canteiros. E a gente vai aumentando, né? Tem a agrofloresta lá atrás, que já é um outro tipo também. Exatamente como aqui nos canteiros pequenos eu vou ter o capim elefante, é capim elefante, o capim cidreira, né? O capim limão. É, lá eu tenho os bananeiros que fazem a mesma função, só que em outra proporção. Lá são cultivos maiores. Então lá no meio eu vou usar as próprias folhas da bananeira para fazer isso. Então enquanto a gente vai trabalhando, vai adicionando as técnicas aos poucos, né? Importante a gente ir testando elas e vendo qual se adapta melhor na sua realidade, porque isso tem muito a ver também com onde você está, qual tipo de terreno que você está usando, o tipo de mato que vem. Tem lugares onde, tipo, o mato ele acaba sendo muito sementado, né? Que nem, por exemplo, aquele mato que eu estou pegando aqui, em volta da lagoa, vocês podem reparar que ele é um mato que ele não tem sementeira. Olha só, ele é um... é tipo um... como se fosse um capim mesmo, sabe? Sem semente. Então, às vezes, o tipo de mato que você vai ter na tua região, ele é muito... ele gera muita semente e aí acaba rebrotando muito. Então, você tem que cortar antes de dar a sementeira. Então, são outras coisas que a gente tem que já analisar, entendeu? E por aí vai. Vamos continuar que o sol tá na tampa aqui. Olha só, gente, isso aqui é a lâmina, ó. Essa lâmina, ela é diferente do fio, por quê? Porque ela vai conseguir cortar, isso aqui é uma faca, no caso, né? Então ela bate mais forte, cortando galhos, né, maiores, né, de mato e tal. O nylonzinho vai pegar só o que é graminha, fininho, matinho fino. Esse aqui vai torar aí até arbustos, coisa mais grossinha mesmo, né? Que nem vocês viram fazendo lá. Quem que tá andando com o papai? Quem tá passeando com o papai? Papai trabalhou no escritório de tarde, né? É, de tarde eu venho pro escritório, galera. Fazer as aulas do rancho, fazer preparação aí, né, dos conteúdos. Então tô dividindo meu dia. Eu falei pra vocês que eu ia mudar um pouco, ia fazer de manhã. Só que hoje, como a previsão era de bastante calor de tarde, aí acabei trabalhando de manhã aí na roçada e na cobertura de solo. E aí de tarde fui trabalhar interno, no office do rancho da nossa comunidade de vida no campo e autossuficiência, onde nós crescemos, nós preservamos e nós prosperamos. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou ali depois, só desse sol que deu de tarde. Como é que ele já seca a cobertura e já começa a mudar, assim, no mesmo dia. Né, Elvis? Elvis? Chikovski? Vamos, porra. Quer ver? Eles vão sair correndo. Eles ficam malucos. Ei, vamos. É? Eles ficam malucos. Né? O Paulinho adora. Quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui. Olha só. Aqui já tá aquela palhada mais seca, né? Que eu tinha falado pra vocês que eu já tinha colocado. E aqui ele já vai começando a secar. Olha como já dá uma boa diferença. Agora dá pra ver até os pés de mandioca aqui no meio. Que antes não tava dando pra ver porque tava tudo muito verde, né? E a luz do sol também tava muito forte. Oh, peguei! Que tu quer, cara? Tá mexendo na câmera. Daí, ó, já começa a dar pra ver. Então essa cobertura aqui, eu vou colocar um pouco. Depois eu posso ir colocando mais onde ficou com pouco. Mas a ideia é jogar ela toda no pé da mandioca também, né?
O que falou? Não pode mexer na câmera quando o pai tá falando. O pai tá conversando com o pessoal. Tu quer se ver, né? Ele se vê ali. E aí, acaba que isso aqui evita de vir o mato, né? Aí tem um ou outro matinho que eu vou ter que arrancar, que já tá aqui, né? E aí aqui a gente vai, ó. Vou jogando aqui, todo nesse carreiro aqui. A gente vai fazendo cobertura de sol. Legal, né? Ainda tem mais um pouco pra fazer lá. Deu pra fazer quase metade aqui. Então tem mais pra juntar. Daí eu vou jogando aqui, ó. E aí nós vamos recuperando essa área. Porque esse solo aqui tá bem degradado, né? Então vai ajudar em tudo, né? Tanto na baixa manutenção, quanto na recuperação, quanto na manutenção da umidade. E tudo isso aí, graças a nossa roçadeiras FS-161 da Steel, né, Paulo? Se assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo. Ó a vaca chamando pra... Tá gostando. Ela tá vendo lá. Ah, tá vendo as outras vacas lá. Ó o pica-pau. Enfim, se assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo. Roçada, pra gente realmente saber se você assistiu esse vídeo até o fim, porque o importante é a jornada. Coma toda a salada e a carne. Divirtam-se, cuidem dos seus e a gente se encontra no próximo vídeo. Não é verdade? Olha aí. Dá tchau. Faz o fui aí, Paulo. 1, 2, 3 e... Fui!